Do Grupo Povo, bom dia pessoal e até a próxima, porque agora a gente vai continuar falando sobre política, mas sobre a crise, né, envolvendo o ex-ministro dos Direitos Humanos, Silvio Almeida, né? São muitas as apostas agora para saber quem vai ocupar o lugar dele. Afinal, quem são as pessoas favoritas a assumir a vaga de Silvio Almeida? Lula, inclusive, quer uma mulher negra. O PT vai sugerir nomes ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva para assumir o cargo de ministro dos Direitos Humanos e da Cidadania, depois da demissão de Silvio Almeida por acusações de assédio sexual na última sexta-feira. Lula indicou que quer uma mulher negra para o ministério como uma resposta simbólica, capaz de frear a crise que assola o Planalto pelas acusações contra o ex-ministro. Três nomes ganharam força: a socióloga Vilma Reis, a secretária nacional de acesso à justiça Sheila de Carvalho e a deputada estadual por Minas, Macaé Evaristo, do PT. Macaé Evaristo é a favorita da presidente do partido, Gleisi Hoffmann. A ida da deputada estadual à esplanada dos ministérios é um desejo da ala do partido em Minas Gerais, que se sente escanteada do governo. Uma das fiadoras de Macaé é a mineira Gleide Andrade, tesoureira do PT. O nome de Sheila de Carvalho é bem visto por integrantes do Planalto. A advogada filiada ao PT é ativista do movimento antirracista e vem ganhando espaço dentro do governo. Em dezembro de 2022, foi nomeada assessora especial do então ministro da Justiça, Flávio Dino. Já a socióloga Vilma Reis também é defensora do movimento negro, bem como das mulheres. Ocupou o cargo de ouvidora-geral da Defensoria Pública do Estado da Bahia por dois mandatos, de 2015 a 2019, tá aí então as últimas informações, os bastidores sobre quem deve ocupar o lugar de Silvio Almeida após a demissão do Ministério dos Direitos Humanos, em virtude aí dessas graves acusações envolvendo assédio sexual, 14 mulheres confirmando que de fato ele teve essa postura inaceitável, criminosa. Claro, a investigação vai continuar, ele afirma que não existem provas materiais para essas acusações, mas é um volume muito grande de mulheres com o mesmo tipo de acusação, com o mesmo teor no depoimento, que deixa a situação de Silvio Almeida bastante complicada. Vamos agora mudar de assunto, vamos falar sobre o caso Deolane Bezerra.